Fala galera, beleza? O reboque, gente, pode ser novo. Ele solta essa porca na viagem, na estrada de chão. Ah, teu reboque é novo. Mas mesmo assim, qual que é o jeito? E fica aquele barulhão. Bah, ele fica batendo aqui, quer ver? Ó, ele fica na viagem. Qual que é a solução? Eu peguei um pedaço de sofá que tinha ali e jogado uma borracha na rua, pode ser pneu. Se coloca aqui e aperta, ó. Pode. Acabou o barulho.